Fala galera, eu não sou Brenner Mariano e tá começando mais um vídeo aqui no canal do Brenner, no caso, né? Gente, é o seguinte, eu tô aqui embaixo, inclusive eu estou aqui na quadra de futebol, vôlei, sei lá o que que é isso, né? Eu tô falando que sei lá o que que é isso porque tem essas marcações, então acho que serve pros dois. É o seguinte, galera, eu tô aqui hoje porque eu decidi trollar o Brenner. Vocês já vão saber de tudo, mas antes da gente começar, deixa muito, muito like, se inscreve aí no canal e ative o sininho de notificação pra vocês ficarem por dentro de todos os vídeos que ele posta aqui. Galera, é o seguinte, eu falei com o Brenner que eu ia comprar algumas coisinhas no supermercado. Pra quem não sabe, eu costumo ir no supermercado que não é tão pertinho daqui de casa, mas dá pra ir andando. E vocês, mais que ninguém, sabem que já aconteceu várias coisas nesse supermercado, né? Gente, tá cheio de passarinho aqui. E vocês, mais do que ninguém, sabem que já aconteceu várias coisas enquanto eu tava indo andando sozinha, né, na rua. E aí, galera, hoje eu decidi trollar o Brenner, por isso que eu tô aqui embaixo. Vocês sabem que há pouco tempo atrás eu fui assaltada, roubaram meu celular, minha carteira, na verdade, o celular depois a gente conseguiu encontrar, porque tinha o GPS, né, que fica no celular, mas a carteira, ela tava sem dinheiro, sem um cartão, enfim, não vem ao caso, né? Mas a gente já resolveu praticamente isso tudo, entendeu? E aí eu decidi trollar o Brenner falando que eu vi o assaltante na rua enquanto eu tava indo pro supermercado. Por isso que eu tô aqui embaixo, galera. Porque eu literalmente tô indo agora, inclusive. Tô aqui do lado do nosso carro, né? Estou indo agora para o supermercado. Na verdade, eu não tenho nada pra comprar lá. É só porque eu decidi fazer essa trollagem com ele. Galera, acabei de chegar aqui. Inclusive, aqui foi tô indo pra sombra, tá? Aqui foi exatamente aonde eu fui assaltada. Parece que eu tô até com um pouco, sei lá, de receio de ficar aqui, mas vamos ligar pro Brenner e vamos fazer essa trollagem logo. Galera, já tô ligando e tô tendo que ligar a cobrar. Vocês acreditam que eu não tenho crédito e nem plano? Eu vou ter que ficar desesperada. Amor, pelo amor de Deus. Eu tô aqui escondida. Porque eu acho que eu acabei... Eu acho não, tenho certeza que eu acabei de ver o cara que me assaltou. Tô falando sério. Eu tô naquela mesma rua. Isso, no supermercado. Praticamente já que eu fui assaltada também. Tá, eu vou fazer o seguinte. Eu vou correndo pra gente tentar pegar rápido. Tá bom. Peraí, tô aí. Desligou, galera. Caraca, então a trollagem começou. Eu nem consegui falar muito com vocês antes, né? Mas, meu Deus do céu, ele tá vindo pra cá, gente. Eu falei que eu tô escondida, então tem que dar um jeito de esconder. Só que assim, essa rua aqui, ó, como que esconde nela? Não tem nada. Eu vou ver se eu escondo ali atrás daquele poste. Tem um poste bem aqui, ó, de rua normal mesmo. Eu acho que eu vou me esconder aqui pra gente esperar o Brenner chegar. Meu Deus do céu, gente, juro, ele deve estar tão desesperado. Rapaziada, seguinte, tô começando esse vídeo aqui no susto. Porque, mano, de novo aconteceu aquela mesma coisa que tinha acontecido com o estranho, com a minha namorada. Quando o estranho tinha arrumado, né, um brinco com a minha namorada na rua e tudo mais. Só que dessa vez, ela conseguiu encontrar, ela achou, ela viu, ela disse que viu o assaltante que roubou ela, mano. Exatamente. Ela viu enquanto ela tava na rua. Ele não viu ela que viu ele. Eu não sei por que ele estaria no mesmo lugar, mas enfim... E ela me avisou, e eu tô indo lá agora correndo, mano. Eu não posso nem dar muito detalhe pra vocês aqui, depois eu explico direito. Mas eu tô correndo, eu tô indo lá, vou entrar no carro e vou levar vocês comigo, mano. Porque pelo menos eu vou registrar tudo, e aí vocês vão ficar sabendo de tudo, mano. Demorou? É isso, me acompanha aí, eu vou pegar a chave, carteira, o que mais tá faltando? Vou pegar tudo que tá faltando aqui, vou descer, e aí eu volto com vocês quando eu tiver lá. Eu já tô chegando aqui perto de onde a Natália falou, mano. Agora é só achar ela. É aqui mais ou menos nessa região, mano. Pera. Aqui, olha ela ali. Olha ela aqui. Amor, entra rápido. Por que você tá gravando? O quê? Por que você tá com a câmera? Porque se acontecesse alguma coisa comigo, eu tava gravando. Mas agora... você tá andando com a câmera agora? Tô, né? Nossa. Eu vim gravando um vlog, eu vou até parar aqui. Meu Deus do céu. Ó, eu tô gravando, tá? Pra gente registrar. Calma. Segura aqui. Grava aí pra mim. Véi. Ele foi, direita ou esquerda? Ele foi pra direita. Direita? Foi. Mas direita não tem como. Ai, meu Deus do céu. Tá, ah, amor, eu preciso virar agora a direita, reto aqui, é contramão. Será que ele foi reto lá? Talvez. Ele deve ter ido reto lá, mas pra ir pra lá a gente vai ter que dar uma volta. Calma. Caraca. Tá, como é que véi, ele é? Como é que ele é? Véi, ele é alto e o cara que tava com ele no dia não tava mais, mas ele é alto. A roupa que ele tava usando? A roupa que tava com moletom cinza. Moletom e uma calça jeans. Ai, o sinal fechou, velho.
Meu Deus do céu. Tá, ó. Ele tava de moletom cinza. Tava sem boné. Sem só boné. Só com a touca. Tá, a touca? Touca do capuz da blusa lá. Ah, do capuz? Isso. Tá. Ah, meu bem. Short, bermuda, calça, como é que tava? Tava de calça jeans e blusa. Calça jeans e jaqueta jeans. Não, blusa de moletom. Blusa de cinza. Moletom? Blusa de, tá, moletom cinza, tá. Ah, meu bem, você tem certeza que... Lógico, nós vamos lá, nós vamos lá. Eu não quero procurar ele. Não, nós vamos procurar. Amor, a gente vai procurar, inclusive, se a gente achar, a gente vai ficar perseguindo ele e já vamos ligar pras autoridades pra buscar, entendeu? Não vai ficar assim, não. Dessa vez, a gente... Várias vezes, eu fui atrás da galera que coisou com você, não foi? Várias vezes. Só que a gente não conseguiu chegar a tempo. Dessa vez, nós vamos conseguir. Dessa vez, Deus. Eu não queria nem saber, mas mano. Já tem um tempo. Ó, fica de olho, porque pode estar aqui em qualquer lugar, ó. Fica de olho. Caraca. Ó. Aqui, amor, fica de olho. Você tem que olhar, porque eu não sei como é que ele vai... Quer dizer, agora eu sei como é que vai estar a roupa, né? É, eu tô vendo, mas parece que não tem ninguém na rua hoje. Meu Deus do céu, mano. Esses caras, parece que eles começam a voar do nada. Liga um motor a jato e começa a sobrevoar os negócios. Amor, às vezes ele nem tá mais aqui nesse bairro. Você tá pegando rua aleatória. É, vou ter que pegar rua aleatória pra ver se acha aí pelo menos. Porque tá a pé, não tá? Eu tava de moto, de carro. Tá a pé. A pé? Mas ele te viu? Não, acho que não, né? Ele senão... não te viu? É, senão vai que ele que ia me assaltar de novo. Não, ele não ia fazer... Agora, eu não tô entendendo por que ele estaria aqui no mesmo lugar, velho. Às vezes ele mora aqui perto. Não tá fazendo muito sentido, amor. Você não viu gente errada, não? Não, era ele, eu tenho certeza. Confundiu, não? Não confundi, eu tenho certeza. Meu Deus do céu, velho. Eu não sei nem onde eu tô, amor. Eu não sei nem aonde eu tô, velho. Como é que eu vou achar um cara que eu nem, nunca nem vi na minha vida? Eu tô procurando uma pessoa que eu nunca nem vi na minha vida, velho. Mas você sabe a roupa dele. Meu Deus do céu, amor. Véi, mas eu sei quem que é, eu tô olhando. Tá, então fica de olho, analisa. Porque eu não faço ideia de como ele é. Oh, isso não vai ficar assim não, amor. Isso não vai ficar assim, de verdade. Isso não pode ficar assim. Meu bem, não tem jeito, não vai ter o que fazer. Ele já sumiu, você tá andando já, ele já desapareceu. Cadê esse cara, véi? Pelo amor de Deus. Faz o seguinte. Pega seu celular, liga pras autoridades. Quê? Liga, fala que ele tá aqui na região. Não, mas eu não tenho crédito. Mas não tem problema, liga, sei lá. Tiago, eu tô usando pra gravar, meu Deus do céu, velho. Nós vamos parar ali, você vai desligar a câmera e vai ligar pras autoridades. Não, amor. Não vai, vai. Não ligar. Dá. Tem que ligar, amor. Não tem jeito, tem que ligar pras autoridades. Amor, mas não tem como ligar pras autoridades. Tem sim, é só ligar, é só botar o número, amor. Pô, fica tranquilo, você vai ligar. Liga aí, para a câmera e liga. Para a câmera? É, amor, para de gravar e liga. Amor, posso te falar uma coisa? Fala! É trollagem! Eu não vi ninguém. Você tá brincando comigo, né? Não. Ah, amor, como é que você brinca com o negócio você desse, acabou, amor? De ser trollada. Ah, não, velho. E eu tô aqui à toa, então? É, inclusive a gente pode ir embora pra casa, que você afastou de casa. Ah, então quer dizer que você só queria uma carona. É, tipo isso. Oh, véio, e eu nem vim comprar nada, eu só vim te trollar mesmo. Oh, você sabia que isso é muito chato? Não. Não, velho, de verdade, amor. Pô, você não pode fazer umas trollagens dessas assim, não. Você me tirou de casa preocupadaço pra começar a gravar e trollar? Meu bem, claro que sim, ué. Essa trollagem é boa. É boa pra quem? Pra mim e pra galera. Você tá achando que a galera não gosta de ver? Só porque a galera do seu canal aí tá torcendo pra você. Não é no meu canal, inclusive é no seu. E eles também estão torcendo pra mim. Meu Deus do céu, velho, não tô acreditando nisso, não. Você não fez isso, não? Claro que eu fiz. Você tá gravando pro meu canal? Sim. Então, pera aí. Que agora eu vou ter que falar com a galera. Vou até parar o carro aqui pra falar com a galera. Rapaziada, eu não tô acreditando, velho, que eu acabei de cair numa trollagem pro meu próprio canal, mano. E eu não estou acreditando. Comenta aí embaixo. Vocês acham que eu caí na trollagem? Ah, se bem que eu caí, né, velho? Não tem como falar que eu não caí na trollagem. Tipo assim, eu simplesmente caí. Eu vim te buscar. Por isso e eu tava com a câmera. E aqui, por quê? Ah, agora faz sentido. Você tava gravando esse tempo todo. Sim. Mas esse vídeo vai ser pro seu canal ou pro meu canal? Vai ser uma parte do seu, né? Olha pra você ver, velho. E eu lá em casa já liguei a câmera correndo, tentando mostrar que eu fiquei desesperado. Ou, sinceramente, rapaziada, ó. Ai,
eu não posso falar nada, né, velho? Eu trollo ela, então, mais do que justo ela me trollar também. Faz o seguinte, deixa o like, mano. Deixa o like porque valeu a pena, mano. Essa trollagem valeu a pena, ó. Se inscreve no canal da Natália aí também. Tá aí na descrição, eu acho, né? Não sei nem se esse vídeo... Esse vídeo acabou? Esse vídeo acabou. É, depois que eu fui trollado, já era, né? É. É isso, rapaziada. Fui trollado, então... É só isso. Deixa o like, se inscreve no canal. Tem dois vídeos por dia, tá? Inclusive, um desses vídeos acabou de ser uma trollagem que nem foi eu que fiz. É isso, rapaziada. Beijo e tchau.